O Brasil é cheio de expressões populares. A maioria você fala porque aprendeu de seus pais ou de seus avós e não faz a ideia da origem. Só que muitas delas são ligadas a fatos históricos do país e às vezes representando atos bem diferentes da razão para as quais elas são usadas agora. Conheça agora, então, 10 origens de expressões populares do Brasil. Para inglês ver, a expressão é utilizada quando fica apenas na promessa, não existindo de fato na prática. E foi exatamente assim na origem. Isso porque, na primeira metade do século XIX, a Inglaterra pressionava pelo fim da escravidão no mundo. Para não ter relações comerciais cortadas com os ingleses, o Brasil criou leis proibindo o tráfico de escravos. Porém, isso era pura encenação e sequer havia uma fiscalização para impedir a entrada de navios trazendo mais escravizados para o país. Lavei a égua significa se dar bem, se recuperar de algo. A origem vem do período da escravidão, especificamente da exploração do ouro. Na época, alguns escravizados tentavam esconder pepitas debaixo da crina do animal ou esfregavam ouro em pó na pele. Depois, pediam para lavar o animal e, com isso, recuperar o ouro e tentar comprar a liberdade. Tem caroço nesse angu. A expressão é usada quando as pessoas estão desconfiadas de alguma coisa. A origem, também do período da escravidão, alguns escravizados escondiam pedaços de carnes e outras comidas dentro da porção do angu de fubá para ter uma alimentação um pouco melhor. Meia tigela, usado quando algo é de menor valor ou menos importante. A expressão vem do período em que um escravizado não conseguia a meta estabelecida na mina de ouro e, por causa disso, recebia apenas metade de uma tigela de comida. A dar com pau. É utilizada hoje para dizer que tem algo em grande quantidade, em excesso. Só que a origem vem dos navios negreiros, quando muitos preferiam morrer do que serem escravizados e com isso faziam greve de fome. No entanto, os responsáveis pelo tráfico os obrigavam a comer utilizando uma colher de pau. Disputar a nega. A expressão é usada principalmente em disputas esportivas, quando trata-se de um jogo de desempate. É mais uma expressão ligada à escravidão, assim como também à misoginia. Na época, os senhores de engenho, quando disputavam alguma coisa, tinham como prêmio uma escrava negra. Espírito de porco são chamadas assim as pessoas que têm um comportamento desagradável ou irritante. E a expressão vem do período em que os escravizados se recusavam a matar o animal, pois acreditavam que o espírito do animal abatido ficaria no corpo de quem o matou. Santo do pau-oco é usado para pessoas que têm comportamento duvidoso, que são algo diferente do que dizem ou aparentam ser. A origem vem do período colonial, quando, para fugirem dos impostos, os mineradores usavam santos com fundos ocos para esconder ouro e outras riquezas. A cobra vai fumar, a expressão utilizada quando acreditam que se algo acontecer pode ter sérias consequências. A origem vem da Segunda Guerra Mundial. Na ocasião, a opinião pública duvidava que o país participaria do conflito e afirmava que era mais fácil uma cobra fumar do que o Brasil entrar na guerra. Quando as tropas da Força Expedicionária Brasileira foram enviadas, na farda havia o símbolo de uma cobra verde fumando um cachimbo, além de terem colocado a frase "A cobra está fumando" em diversos locais. Rodar a baiana significa um escândalo público, uma briga. A origem vem dos blocos de carnaval do Rio de Janeiro no começo do século XX. Na ocasião, malandros tentavam se aproveitar das moças dos desfiles passando a mão. Com isso, um grupo de capoeiristas passaram a se fantasiar de baianas para proteger as garotas do assédio. Daí, quando alguém tentava passar a mão, levava um golpe de capoeira e quem estava de fora só via a baiana rodar. Se vocês gostaram, curtam, se inscrevam para não perder nenhum episódio do Outro Lado da História. Acompanhe a gente também nas redes sociais, estamos no Instagram, no Twitter, no Facebook, além do nosso podcast que está espalhado por todas as plataformas de áudio. Ah, e todas as fontes utilizadas neste episódio estão no nosso site, outrolado da história.com.